Pessoal, nós paramos aqui no rio, no Mirante, que eles chamam. Que dá pra ver o rio Niágara. Olha que bonito. E o rio verdinho, verdinho de frio, mano. Eu não sei porque quando eu vejo os filmes que tem frio, né? Aqueles filmes de montanha e não sei o que. Você vê esse negócio, a água verdinha, já me dá frio. Mas olha que bonito. Um lugar espetacular. Que vem do Niágara. Aquela parte ali é a parte americana. E o que eu acho legal, pra mim, é que depois eu vou tentar mexer na qualidade do vídeo pra mostrar o verde da água. Que quando eu assistia, sou velho, né? Então eu assisti aquele filme do Rambo. Acho que é o Rambo 1. Que ele cai na floresta e a água é gelada, é verde assim, cara. Isso me lembra bastante. Aliás, essa paisagem me lembra bastante o filme. E aí, galerinha? Pronto. Chegamos aqui no Niagara Falls. Vamos tentar mostrar pra vocês aí. Eu tô muito ansioso pra ver uma coisa que eu já tinha visto em um monte de lugar. Quando eu falei que eu vinha pra Toronto, era a minha... Na verdade, a minha maior expectativa é a Niagara Falls. Vou mostrar pra vocês, vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês o caminho. Bora! E aí, pessoal, aqui tem uma pontezinha. Aí você olha pra aquele lado lá. Olha que coisa mais linda. É? Coisa mais linda, pessoal. Aí desse lado, a gente já consegue ver lá em cima. Olha lá, ela lá. Aquela, o pessoal fala que são as cataratas. Tá vendo que ela tá congelada? Então vamos ver mais pra frente, ó. Mas ela tá congelada. Tem uma grande parte dela que tá congelada, ó. Aqui o vento, por exemplo, já tá um pouco mais gelado. Aqui já tá ventando, é lógico, né? Tá na beira do rio. Mas olha que bonito. Pronto. Aí tem essa parte que é quentinha. A galerinha da Talk To Me ali. Ó. Pegar uma, vou fazer um, nossa, cara, olha, vocês já estão vendo o que eu estou vendo? Não, né? Mas olha ali, vamos lá fora, olha lá, ah, chegando, opa, passa nele, aí pessoal, essa é, olha o barulho disso aqui, mano. Você
Olha a galerinha da Talk To Me, a Leila, Luana, olha o Léo aí, deixa eu ver, ó. Olha a foto do Léo, ó. Saco não, ó. Filmando. E aí? Aí. Agora deu frio. Ficou muito tempo com a mão pra fora. Olha que louco, deixei um negócio ali pra fazer uma imagem. E o medo de perder o celular. Mas não vai perder não, né? A gente vai lá naquela roda gigante. Ô pessoal, estamos indo agora, vamos andar um pouquinho. Já deu, já vimos lá. Como vocês viram, é bem bonito, muito legal. Eu só, a única coisa que eu não gostei, ai, é que é gelo ali e dá medo de ficar ali, cara. Escorregar, assim, não gostei, só uma coisa de cagão mesmo, que eu sou meio cagão pra essas coisas, mas muito bonito, muito, muito, muito legal, tá vendo ali, ó, tem gelo, então parece que vai escorregar, cara, mas é que eu sou cagão mesmo, é isso, olha, bem legal, hein, top, espero que vocês estejam gostando aí, tá? Tentando fazer o máximo para deixar postar para vocês um pouquinho do Canadá, para você que quer vir para cá conhecer, passear, fazer intercâmbio, beleza? Não esquece de sempre curtir esse vídeo, compartilhar com os amigos, entendeu? Marcar, comentar que lugar que você gosta mais de viajar aqui, se você já veio aqui no Canadá, me conta, tá bom? Bora! Pronto, pessoal, a gente agora tá indo pra parte na roda gigante, mas olha uma visão bem legal daqui, ó, mais um pouquinho. E aí, galerinha da Talk To Me, vocês não estão me vendo, mas ó, é o seguinte, a gente parou aqui à noite, ó, olha que bonito, pra ver as cataratas acesas, daquele lado ali, lá, são as cataratas do Niágara do lado americano, da cidade de Buffalo, tá vendo? As aldeias que eles não conseguem ver essa beleza, né? E do lado de lá, são as cataratas, vou vir mais pra cá, olha lá, são as cataratas do Niágara do lado do Canadá. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, que eu achei bem legal, bem interessante, bem bonito. Só que enquanto eu viro, olha que legal aqui, ó, tudo iluminado, parece um Las Vegas. Bem legal. Vou virar. Olha lá, pessoal. Aquela ali são as cataratas do lado dos Estados Unidos. Tá vendo? Eu queria ver como que eles conseguem ver, mas tudo bem. Olha lá, vamos mudando de cor, tá vendo? Tem um desenho. Olha lá, ó. Uma animação. Vamos esperar ficar. Olha lá, ficou verde. Só que ao mesmo tempo, aquela ficou também, olha lá, ó. Olha lá, mudando. O que eu tô achando interessante, pessoal, olha lá, agora tá tipo um arco-íris, tá vendo? Ó? O que eu acho legal é essa fumaça, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas essa fumaça, assim, é a água mesmo, cara. Ela vai estourando na água, vai estourando na água e vai evaporando, ó. Não sei se estão conseguindo ver. Vamos esperar eles aumentarem a luz lá. Isso, olha lá, ficou tudo preto. Agora ficou azul de novo, olha lá. É bonito, bem interessante, agora tá vermelho. Ó, e gelo. É isso, galerinha, espero que tenham gostado. Essa foi Niagara Falls, a Talk To Me.